vida que eu tinha e entrasse com tudo na roda de free. E se no fundo a vida que eu tinha sempre tenha sido uma roda de free. E se eu... Hip hop, se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, uou, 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 uou. Grita hip hop, só que esse é o proceder. Eu grito hip hop pra salvar os menores que nem você. Então entende, eu grito hip hop. Tô seteando nessa porra e não é por ibope. Mano, então entende, quantas citas já passei, quantas cidades ultrapassei, mas nunca desumilhei ninguém. Então entende, porque você tem que ter ideologia na mente. Yo, cê fala e cê não te desmerece, manda aqui no sapatinho. Cê fala que eu sou menor, é você que xuxa só para baixinhos. Bagulho é louco, tá ligado? Eu mando na improvisação. É 8 versos, 4 completa aqui nessa sessão. Tá ligado, mano? Agora eu vou te matar. Na rima Ferreira chega e vai te eliminar. Tá ligado, mano? Os Vela chega, mano, é que ele extreme. Quando nós chega e representa a cultura na BDM. O Ferreira chega, meu mano, só que aqui eu falo que cê é otário. O Ferreira chega, só que o engraçado é que o Ferreira hoje que sai é ferrado. Bagulho é louco, tá ligado? Na rima eu sou vagabundo. Percebi que é mais um MC que copia a rima de todo mundo. Bagulho é louco, mano. Eu mando aqui na improvisação. Se é baixo, eu vou deixar mais baixo seu rap então. Você vai deixar mais baixo, meu mano, só que aqui você não é capaz. O que você tem de altura, dobra 3 vezes. Caí, vamos ver se o seu rap aguenta ou se ele pode mais. Yo, bagulho é louco, tá ligado? Vou falar aqui no proceder. Você tá 7 anos, tô mais que você, não vou desmerecer. Bagulho é louco, tá ligado? Vai dar tiro na viatura. O problema é que você é mais um menor que tá tentando subir na cultura. Mano, não tô tentando subir na cultura, meu mano, olha suas ideias. Cê tá portando rap, dá tiro na viatura. Cê não é MC, cê é uma comédia. Mano, só que esse aqui que é o improvisado. Cê dá tiro na viatura, é minha palavra, você que sai a furar. Bagulho é louco, tá ligado? Vou falar, você fala que eu sou comédia, não desmerece e represento nesse free. O problema é que quando eu chego aqui, eu abalo a plateia. E você, meu parceiro, eu nunca vi aqui. Então entende, meu parceiro, vou mandar aqui outra vez. Não te desmereço, mano, porque é só a sua primeira vez. Não é só a primeira vez, meu mano, cê que tá panguando. Já vim aqui e Pablinho saiu ganhando. Cê que tá panguando que eu mostro no free. Cê não tava presente, o significado que cê não é MC. O bagulho é louco, eu sou MC. E agora eu chego e te causo um problema. Eu tô aqui desde as antigas, o problema é que eu tava lá no sistema. Então entende, mano, que na rima cê é apenas um moleque. Eu fui pra lá porque eu tava tentando virar rapper. Barulho pra batalha! Aê, família! Aê, família! Por onde de chegar? Quem começou? Aê, família, por onde de chegar? Quem começou foi o Big P. Quem acha que o Big P foi superior? Faz barulho! Ferreira! Jurados, 3, 2, 1. Tudo que vai! Volta! Menos o dente do Lorde! Aí, vamos fazer um sorteio. Fala pra eles, Lorde, essa batalha pegar essa por dente de ouro. Essa batalha da matriz, o ataque contra o responde, o que vocês querem ver? Sangue! É batalha da matriz, o ataque contra o responde, o que vocês querem ver? Sangue! Vem no uou, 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 uou. Bagulho é louco, na rima eu sempre tô ligeiro. Pra ganhar de você, acendo até um paeiro. Porque cê tá ligado, mano, na rima eu sou fumante. Vou rimar mais alto que não tá tendo alto-falante. Então se liga, mano, o bagulho é 8 versos. Faço 1, 2, 3 no quarto, eu te mando pra outro universo. Mano, só que cê não entendeu. Mandou pro outro universo, o universo já é meu. Mano, só que a rima aqui que vai além. Desculpa, nem rima boa você que aqui tem. Cê falou que tava no sistema, mano, cê tá abalado, seu sistema. Desculpa, é carcerário. Mano, só que essa fita aqui na rima somente tá aprisionado no sistema, não de rima. Bagulho é louco no sistema e na rima nós incendeia. Claro que é sistema carcerário comédia, o bagulho é cadeia. Cê tá ligado, meu parceiro, esse que é o esquema. Meu rap chega hoje, te aniquila e te causa problema. Cê foi pro sistema, essa é a levada. Cê foi pro sistema e mesmo assim não aprendi nada. Mano, só que essa aqui que é a conduta. Sem maldade você não salva aqui na luta. Agora eu te mato, porque na rima nós, mano, é pique trem. Fui pro sistema adquirir a visão que hoje cê não tem. Cê tá ligado?
ligado que é tipo assim, eu te mato, nem preciso, mano, fumar meu verdinho. Adquiriu visão, que aqui que eu não tô vendo. Cê adquiriu a visão, mas nunca tá compreendendo. Cê adquiriu a visão, meu mano, cê que tá mostrando. Cê adquiriu a visão, mas cê nunca tá passando. Passando o que, meu mano? Passa tênis aí nos seus pés. Desde essa porra eu curto desde os 10. Bagulho é louco, tá ligado? Desde sempre eu tô nisso. Pra chegar aqui toda quinta e domingo mostrar que é compromisso. Que é compromisso, meu mano, cê não sabe o que é sabotagem. Você não, você é só viagem. Mano, então eu tô entendendo na batida. Cê não entende a referência, é vivida. Barulho pra batalha! E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Vem no uou, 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 uou. Mano, cê tá entendendo que eu não pago de louco. Eu tô no hip hop, dá pra não virar. Foi mal. Um, dois, três, mata! Mano, que aqui Pablinho não paga de louco. Eu tô no hip hop pra não virar. Soldado é do morro, então vê se entende. Essa aqui é a batida, referência que eu falo. É vivida. Cê tá ligado, meu parceiro, eu te mato aqui nessa instrumental. Cê tá no hip hop só pra prejudicar o rap nacional. Porque o bagulho é louco, eu mando aqui, eu tenho talento. Cê é mais um, meu mano, que vai fazer voltar o rap nacional no tempo. Tá bom, meu mano, isso aí que é muito bom. Vai fazer voltar no tempo, cano não é bom. Sabota tá de novo no canal. Mano, entendeu essa batida? Se voltar no tempo, aprimora as minhas experiências. O bagulho é louco, tá ligado? Você falou, eu mando aqui na improvisação. Você falou de sabotagem, pena que ele não tá aqui. Hoje em dia tá no caixão. Bagulho é louco, tá ligado, mano? Eu acho isso imbatível. Bagulho é louco, Ferreira já chega na rima incrível. Ele não tá no caixão, meu mano, essa aqui é a vida. Ele tá no caixão, no meu coração e na minha rima. Mano, essa moral, só que aqui Pablinho rima e também vai ensinar. Ele também tá no meu, o Tupac também, porque na rima nós chega e inclua. Não deixa ele fazer sua mente, meu mano. Chega aqui, faz a rima sua. Bagulho é louco, tá ligado? Se liga, meu mano, que é Portline. Eu chego aqui, te coloco na corda bamba, pique na slackline. Mano, calma aí que você tá enrolado. Desculpa, eu não copiei de ninguém. Eu fiz originalidade, você não entende, você é copiado. Mano, então essa é a batida. Você é a cópia da cópia, copiada da então copiadora. se liga, meu parceiro, que eu chego aqui, minha rima não é amadora. Quer falar de cópia, você copia todo mundo. Você é a cópia da copiadora. O bagulho não é louco, mano. Agora eu vou falar nesse free. Você também sabe dessa porra, vai falar da BDM logo aqui. Barulho pra batalha! Aê! Aê, peraí, dá atenção de todo mundo. Por ordem de chegada, quem começou foi o Big P. Quem acha que o Big P foi superior, faz barulho. Ferreira. Jurados, 3, 2, 1. Vixe, 2 a 1, ele vai de mão. Aí, levanta a mão, só pro Big P, mano. Vou começar do Emerson, mano. Acho que visível não dá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Lá atrás alguém não. 8, 9. 9 pro Danilo. Isso é a maioria que tá dando atenção. Não, Levanta a mão, só pro Ferreira. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, não dá vez por dia. 11, 12, 13. Mano, menor Ferreira. Opa, satisfação, cachorro. Gosta mais aí. Aí, salva de palmas, MC.